A Sassu Geral entrando no ar, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso programa. Hoje é dia de dicas cinematográficas por aqui. Então presta atenção, tem muita estreia boa no cinema, inclusive tem filme que já está em cartaz, que você vai conferir entrevistas exclusivas aqui com o elenco. Eu fui conversar com a Ingrid Guimarães e com a Larissa Manoela, elas fazem parte de Fala Sério Mãe, uma delícia de comédia para a família toda, dá para levar o vovô, a vovó, a sua tia, seu pai, sua mãe, seu irmãozinho mais novo, enfim, é uma delícia o filme Fala Sério Mãe, já em cartaz. E tem, claro, como eu disse, a Ingrid Guimarães, a Larissa Manoela, o João Guilherme também. O João Guilherme não era namorado da Larissa Manoela? É isso, gente? Era, né? No filme eles têm um... Bom, não posso contar aqui também, se você não assistiu, mas você vai assistir. Então daqui a pouquinho você confere Ingrid Guimarães, Larissa Manoela e também o Pedro Vasconcelos, que é o diretor do filme. Aliás, eu vou até contar uma coisinha agora. O Pedro Vasconcelos dirigiu Dona Flor e Seus Dois Maridos, essa versão atual, que chegou aos cinemas. O primeiro filme dele foi O Concurso, que era uma comédia super escrachada, que tinha o Fábio Porchat no elenco. E aí, então, agora ele pegou esse gênero mais família, né? Que se deu super bem, tá? Super legal o filme. Então, daqui a pouquinho, então, Pedro Vasconcelos também contando um pouquinho dos bastidores. E a Thalita Rebouças. A Thalita foi a grande inspiradora para eles fazerem esse filme. É dela o livro que saiu a história. E é uma história, na verdade é uma história não, é um livro que vende muito, vocês não têm noção de como Thalita Rebouças vende. Na Bienal, para você ter uma ideia, são filas e mais filas para pegar autógrafo no livro. Então daqui a pouquinho, todos eles dando entrevista, um bate-papo muito gostoso já já. E tem também, no segundo bloco de hoje, as estreias da semana. Tem muito filme bom entrando em cartaz, férias, né? Então todo mundo aproveitando, já já você vai saber, tá certo? Para começar o programa de hoje, então, eu já vou mostrar o trailer de Fala Sério Mãe, que é, como eu disse, essa comédia super gostosa, para a família toda, todo mundo vai se divertir muito. Vamos conferir. Mãe, o que você tá fazendo aqui? Eu tô aqui representando a mãe de todo mundo aqui. A mãe de todo o Brasil. Sem dúvida, ser mãe foi a melhor coisa que me aconteceu. Mais um pão nesse seu forninho. Esse forninho é que funciona, seu Targino. Já pode pedir música, hein? Márcio. Olha que coisa mais linda. Filhinha, seu irmãozinho chegou. Vamos lá conhecer ele? Não, fica aí, tá? Não precisa... Posso fazer uma festa de pijama aqui? Não. Claro. Pode ou não? Oito meninas boazinhas, vou fazer o quê? Quem teve essa ideia? Mãe, o que você tá fazendo? Tô dançando com a minha filhota antes que eu não possa mais. Pena que ela deixou de ser criança rápido demais. Maria de Lourdes, é o Nando. Eu ligo depois. É número 2? Eita. Baterões pra escola. É que, na verdade, isso aqui se chama precaução de mico, dona Ângela. Estão gravando comercial. Paulo Gustavo. Ô, Luiz Gustavo. É Paulo. Quer fazer uma foto? Mãe, eu não quero. Eu não quero, mãe. Meu filho, você eu não quer. Não quer. Quer sim. Fica quietinha aqui no time. Nando. Fala aí, tia. Beleza? O Nando vai dormir aqui, tá? Mãe! Você não vai pagar essa traição que você vê por causa de um presentinho de aniversário, que é o quê? É um show do Fábio Júnior. Vem com você. Vai, vai! Essa é minha mãe. Essa é minha filha. Te amo, filha! Igual a sua. Cheia de histórias que você já viveu ou ainda vai viver. Vem com você. Fala sério, mãe. Deixa o seu tênis pra fora do quarto, minha filha. Ninguém é obrigada a cheirar teu chulé. E outra coisa, lava a calcinha, seca e coloca depois que ela estiver seca. Tchau. Muito bom, agora você confere o meu bate-papo com as atrizes Ingrid Guimarães e Larissa Manoela. Aliás, eu não sei se você reparou no trailer, mas eu, pelo menos, achei Ingrid Guimarães super a cara de Julia Roberts. Não estou brincando, tanto que eu falei pra ela. Falei pra Ingrid Guimarães, falei, Ingrid, você tá super Julia Roberts, isso está na entrevista e você vai conferir agora. Então, meu bate-papo com Ingrid Guimarães e Larissa Manoela. Vê aí. Ingrid Guimarães, Larissa Manoela, que bom conversar com vocês, que bom falar sobre Fala Sério Mãe. Eu achei uma delícia o filme. Não é, gente? Nossa, é muito gostoso. Ai, a gente tá tão orgulhosa. Ai. Cada um que vem, a gente fica, não é? Mas é realmente uma delícia de filme mesmo. Aliás, eu preciso fazer
já fiz essa, jogação de confete aqui no filme. Larissa, você tá incrível. Você tá maravilhosa no filme. E Ingrid, você tá tão linda no filme. Linda? Você me lembra... Maravilhosa. Você me lembrava a Julia Roberts em alguns momentos. Estou falando super sério. Querido, eu super te sério. Amo. Mas é mesmo. Gente, eu acho que a Julia Roberts agora envelheceu. E ela, tá, ela tirou todo o glamour, menino extraordinário. Ontem a minha filha falou, mamãe, essa mulher tem a tua cara. Eu falei, mamãe, te agradece. Você tá... Ai, que bom, então, ó. É uma filha. Tá, eu adorei isso. Pois é. Bom, vamos falar então de falar sério, mãe. Você tem o que de Ângela? Muita coisa. Muita coisa? Com a sua filha também? Eu não sou tão paranoica, né? Eu acho que nasce uma mãe, nasce uma neurótica. Eu acho. Mas eu não sou tão paranoica com ela. Até que eu tenho muita ajuda. Deu meu marido que ajuda, mas assim... Eu fico contando os dias, já contei, já faço contas do dia que ela vai sair de casa, já faço contas quando ela vai menstruar, já faço contas de... Eu sou bem assim... Eu tenho só ela, né? Então eu tenho essa urgência de achar que eu não tô aproveitando. Sua vida mudou depois que você teve sua filha. Mudou totalmente. E assim, às vezes eu vejo... Sabe que a minha filha, a primeira vez que eu vi o filme, eu senti que ela ficou um pouco incomodada, porque eu vejo algumas horas que eu falo com a Larissa no filme, eu falo parecido com o que eu falo com ela. Então eu falo, oi, tia peixinha, mamãe. Eu falo com ela. E aí eu passei muito, meu, consegui passar todo o meu instinto materno pra Larissa. E você, Larissa, o que você tem da Malu? Olha, eu tenho bastante coisa dela também. Eu acho que essa coisa adolescente é tradicional de qualquer adolescente. Então, o que eu me identifiquei muito é porque eu passei recentemente por uma fase que eu entro dando vida a Malu no filme. E algo que antecede o que tá no futuro próximo aí, né? Eu logo vou ter 18 anos, 19 anos, então eu acho que é antecipar um pouquinho. Não esquece de convidar pra sua festa de 18 anos. Festona, hein? Adoro uma festa, amor. Depois, se é de 15 foi aquela, de 18 eu faço questão. É, e aí já daí tá aquele friozinho na barriga, né? De falar, será que eu vou ter esses mesmos dilemas, esses mesmos pensamentos? Será que vai acontecer a mesma coisa? Então pra mim foi muito bom. E também pra mostrar pra galera, pro meu público, pro pessoal que me acompanha, que eu realmente posso parecer uma menina mais velha do que eu sou. E não só aquela carinha de 13, 14 anos que todo mundo acha que eu tenho. Então, pra mim, isso foi muito bom, abordar temas que eu nunca abordei, falar sobre assuntos que as pessoas têm um preconceito de, meu Deus do céu, ela tá falando isso, de ficar em choque. E eu acho que isso foi totalmente quebrado com Fala Sério, Mãe. Pois é, eu tava até conversando com o Pedro, a maneira como vocês falaram tudo é muito sutil, né? O beijo, a virgindade, tudo foi muito sutil ali, né? A maneira como vocês trabalharam. Porque, assim, a gente pensou muito, assim, que a Larissa tem um público de criança muito grande. E a gente pensou muito na criança, que eu acho que não pode perder a chance de ver esse filme, que leu esse livro, e que também são assuntos que você não precisa aprofundar, né? Você só precisa passar por eles, porque são assuntos também delicados, né? A virgindade é um assunto delicado para algumas mães com a criança. E o filme, ele é um panorama, o livro, ele é um panorama da vida dessa mãe. Então a gente tem que passar por cada assunto rapidamente, senão não dá tempo de contar tudo, a gente teve que cortar. Uma coisa muito bonita que eu achei no filme foi a relação de amizade de vocês. Eu sempre escutei falar que essa coisa... Sempre tem uma rixa entre mãe e filha. Muitas... Às vezes acontece isso, né? Uma rixa entre as duas. E entre vocês, não. Em determinado momento, eu senti no filme que ia ter esse momento. Mas não, foi uma troca. Foi a Malu cuidando da Ângela, né? Ela se transforma na mãe. A cena do banho é muito bonita. A rixa que tem ali é que ela conta primeiro tudo pro pai, né? É, isso aí pra ela cara, mas nem eu nem a Lari, pelo que eu convivi muito com a Lari, com a mãe dela, e temos essa relação com as nossas mães. Minha mãe é muito minha amiga, e ela e a Silvana, é linda a relação das duas. Então, acho que nessa relação não tem rixa, assim. O Pedro falou que ele pensou em você quando ele estava lendo o livro, e você que trouxe a Larissa. Eu não, a Clara, minha filha mesmo. Foi. Não, mentira, eu imagina, eu vi o palhaço, achava ela uma cor fofura, assisti Carrossel 350 capítulos e ficava impressionada como é que aquela demônia daquela menina racista, todo mundo era apaixonado por ela, falava como é que pode, isso é um fenômeno. Quando acabou o Carrossel, eu falava, essa menina é uma excelente atriz. Até encontrei o Celton antes de chamar, eu falei, ela é excelente. E além de tudo, ela tem esse público que é apaixonado por ela, e a minha filha era uma delas. E aí eu falei, ah, não, eu vou chamar, né, pra realizar um sonho da minha filha.
E porque eu acho que ela é um fenômeno como atriz, assim, muito madura pra idade, né? As meninas da idade dela estão começando a fazer teatro, então... E ela já é muito mais madura que eu, mas muito mais. Gente, eu desejo muito sucesso pro filme, muitíssimo obrigado. Eu tô apaixonado pelo Fala Sério Mãe, eu tenho certeza que todo mundo vai gostar. E como eu disse pro Pedro, reparei muito na cena do ônibus, que é incrível, é divertidíssima. Top 10. Obrigado, gente, valeu. Obrigada, tchau, querido, beijo. Muito bom meu bate-papo com essas duas atrizes incríveis. Ingrid Guimarães, que é a rainha do cinema nacional, já levou muita gente aos cinemas. Inclusive, Ingrid volta agora a filmar de Pernas pro Ar 3. E desta vez, o filme vai se passar em Paris. Veja que chique. No final do segundo, já falava um pouquinho sobre, né? Que ela queria abrir um sex shop, que o filme é sobre isso, né? Ela tem um sex shop que começa a fazer muito sucesso. E agora, ela vai abrir uma filial em Paris. Como é que vai ser? Eu acho o filme delicioso, muito bom. Então, agora 2018, Ingrid volta a filmar de Pernas pro Ar 3. Mas voltando a falar sobre Fala Sério Mãe, você vê meu bate-papo agora com a Thalita Rebouças, autora, né, do livro Fala Sério Mãe, que deu origem ao filme, e também com o Pedro Vasconcelos. O Pedro é o diretor do filme, acertou super a mão nesse longa-metragem. Confere como é que foi meu papo. Thalita, Pedro, primeiro parabenizar o filme, adorei, uma delícia, super gostoso, acho que a gente começa a lembrar um pouco da nossa mãe, pensar nos casaquinhos que ela mandou a gente usar, com certeza. Agora, Pedro, você trabalhou muito esse ano, na verdade, né? Novela, Dona Flor também, que acabou de estrear, agora Fala Sério Mãe. Você vai pensando, quando você está trabalhando, você vai pensando em outros projetos? Você estava até contando uma história que agora você estava em Tóquio, trabalhando 48 horas seguidas. Você é meio hiperativo nessa... Eu sou completamente doente, isso não é hiperatividade, isso é doença mental. Na verdade... Eu adorei o meio. Meio não. Se ele falasse eu sou, eu ia falar, não, meio não é. Eu sou completamente doente com essa coisa. Porque, ainda mais com livro, como eu adoro ler, aí eu vou lendo os livros e quero transformar eles em histórias, essa coisa toda. Foi assim que nasceu a ideia da gente fazer o filme, na verdade. Foi numa desses ranços de loucura. Eu fico assim, procurando projeto mesmo pra fazer. E eu adoro. Assim, então foi isso? Foi. Na verdade, eu abri o livro, comecei a ler o livro, e aí vi a Ingrid fazendo aquele livro, comecei a enxergar a Ingrid fazendo o livro. Aí liguei pra Thalitinha, falei, o que você acha da gente fazer o filme e tal com a Ingrid? Ela, pô, vambora, vamos fazer e tal, não sei o quê. Eu falei, mas eu preciso da sua ajuda, eu preciso de você lá comigo, do meu lado, pra poder a gente fazer certinho, pra não errar a mão. E ela, vambora, vamos juntos e tal. Juntamos a Ingrid, trouxe a Larissa, a Manuela, e assim a gente formou o nosso timezinho, né? Começamos a mexer no roteiro, todos nós. Thalita, eu, Ingrid, todo mundo, depois no set continuamos mexendo, trabalhando e tudo mais, para que a gente tivesse um filme que tivesse a alma do livro, a alma da Thalita ali explícita na tela, e que fosse um filme divertido em que a Ingrid pudesse dispor de todo o seu talento, a Larissa também, e assim, foi um dos trabalhos mais felizes da minha vida. É legal porque a gente trabalha muito, faz muitas coisas, faz muitos projetos, mas sempre, de vez em quando, a gente recebe de Papai do Céu essas coisas mais especiais, assim. Eu considero Fala Sério Mãe como um presente na minha vida, assim. Depois de uma novela pesada, depois de fazer o Dona Flor, que é um filme também mais pesado, mais... Teatral. Mais, exatamente, mais teatral e tudo mais. Fazer o Fala Sério Mãe foi assim, nossa, um presente. Tá com a Thalita, e tá com a Ingrid, e tá com a Larissa. Pra mim foi um trabalho entre amigas. Não, e tá delicioso mesmo. Agora, Thalita, o livro é de 2004. Apesar das histórias dos adolescentes serem sempre iguais, né? Todo mundo já viveu aquelas histórias. De 2004 para 2017, muita coisa mudou no mundo dos adolescentes também. No seu livro também foi isso? Ou, na verdade, foca mesmo nessas histórias mais comuns, mais que a gente conhece mesmo? Ou vocês adaptaram também para 2017 algumas coisas? Cara, não. A gente seguiu, pelo contrário, a gente seguiu a ordem lá do livro. E é muito bom porque não... Ninguém sente falta de celular e de internet no filme, né? Ninguém fica ali pensando, ué, mas ela não tá no computador, ela não tá com o celular na mão, porque são problemas que não passam por aí. E o livro é assim também, tanto que agora eu tô lançando a edição ampliada do livro, com novas histórias, e eu reli ele inteiro e eu falei, gente, eu não vou atacar mais nada, sabe? Porque tudo isso que tá no livro continua a acontecer. E aconteceu com a gente, com a mãe da gente, com a avó da gente, e vai acontecer com o filho, com o neto, com o bisneto. Porque mãe é tudo igual mesmo, as histórias... Eu duvido que alguém vá ao cinema e vá falar, gente, isso aí é tudo ficção, que absurdo.
Pelo contrário, né? As pessoas se identificam com aquilo e eu acho que a história desse livro é tão bacana porque eu acho que o sucesso dele é isso, é ele trazer as pessoas... A coisa que eu mais escuto é parece que você estava olhando eu e minha mãe no buraco da fechadura lá de casa. Então é isso que as pessoas vão sentir, eu acho, vendo o filme também. Pedro, para fazer o Fala Sério Mãe, você pegou mais leve em alguns momentos? Você pensou em claro, você está fazendo um filme para a família toda agora, né? Você fez o concurso, que é uma comédia super rasgada, o Dona Flor, que é mais... Adulto. Né, bem adulto. E agora, Fala Sério, você foi pensando, vocês foram, na verdade, quando vocês estavam escrevendo, isso a gente vai falar, isso a gente não vai falar, quando tem o tema virgindade, por exemplo, né? Que para a galera mais nova, 12, 13 anos, talvez, que vai assistir ao filme... Você pensou em como falar isso? Na verdade, a gente foi atrás do livro. O livro nos deu o melhor caminho. Tudo que tinha ali no livro, da forma como o livro propunha, nós também nos propusemos a fazer no cinema. Então, o livro foi a nossa grande orientação. Não tem nada no livro que uma criança de 8, 9, 10 anos não possa ler. Uhum. Então, não podia ter nada no filme que uma criança de 8, 9, 10 anos não pudesse ver. Então, a gente não pensou em ficar se balizando por isso pode, isso não pode, porque o nosso roteiro, que foi baseado no livro, é livre para todo mundo que quiser assistir. Aí, e tem a coisa da cena da virgindade que eu acho bacana. Gente, ela tá contando para a mãe. Que coisa mais legal que isso, sabe? Ela não tá fazendo uma coisa escondida, a gente não mostra absolutamente nada. Então, que é isso que eu sempre tento fazer nos meus livros, assim, eu não vou contar. Eu quero que a pessoa tire as conclusões. Se alguém falar, ah, mas ela não é muito nova, aí tá com ela. Mas ela tá contando pra quem? Pra melhor amiga dela. Então... Isso é incrível. É. Pra encerrar, eu queria saber da participação do Fábio Júnior, né? Fábio Júnior, assim como o Roberto Carlos, talvez seja o grande ídolo das mães, né? O Fábio já tava nos planos de vocês? O Fábio não tá. Essa história é maravilhosa porque o Fábio não tá. Você é fã de Fábio também, né, Thalita? Óbvio. Você canta todas, né? Todo mundo aqui. Já fui no show, só não beijei ele na boca ainda. Mas, ó, um dia chegou lá. Não, e todo mundo compra aquelas coletâneas do Fábio Júnior que são iguais todos os anos, mas a gente tem todas as coleções, né? Exato. Maravilhoso. O Fábio Júnior está em Fala Sério Filha, que é o livro que é um dos meus preferidos, aliás, porque a Ângela Cristina é muito fã do Fábio Júnior e a Larissa, a Malu, ó, já confundi tudo, a Malu faz a mãe pagar mico num supermercado quando encontra o Fábio Júnior. Então aquela cena do Paulo Gustavo, não é verdade? É com o Fábio Júnior. Só que no livro, aí no filme a gente fala, vamos botar o Paulo Gustavo, e aí, pô, mas vamos botar o Fábio Júnior. E é maravilhoso porque a Ingrid achou, inclusive ela falou para o Fábio Júnior, que ela mudou. Que o livro, no livro, ela falou no livro, a personagem é fã do Roberto Carlos. Mas eu sou sua fã, eu pedi pra ser você. Falei, Ingrid, você é louca. Mas, na verdade, a Ângela é... Eu mandei esta crônica pra vocês todos lerem. E ela, Thalita, eu tô maluca. E eu acho que esse diálogo é a melhor tradução do que foi esse filme. A sintonia era tão grande que a gente não sabia mais quem tinha criado o quê. Eu não sabia o que eu tinha escrito, o que o Cursino, o que o Pedro, o que a Larissa, o que... Porque foi um trabalho em conjunto. Pra mim, que sou escritora, foi um trabalho incrível, porque nós somos solitários, a gente não tem equipe. Então, tá com uma super equipe dessas, com... Sabe, foi, assim, sensacional. E, realmente, ela é fã do Fábio Júnior. E o Roberto Carlos, ele também deve ser ídolo da Ângela Cristina, mas ela gosta mesmo, é do Fábio Júnior. Gente, eu tô torcendo muito pro filme de vocês, tenho certeza que vai ser um grande sucesso mesmo. Parabéns. E olha, esperem pela cena do ônibus, que é incrível, é muito divertida. Eu ri muito essa hora. É muito boa a cena do ônibus. Gente, obrigado, valeu. Obrigada. Tá, então, Fala Sério Mãe, em todos os cinemas do Brasil, corra, vá assistir, porque vale super a pena. Deixa eu só contar duas coisas. Tem participação do Fábio Júnior no filme, é uma cena divertidíssima, porque a Ângela, que é o papel da Ingrid Guimarães, é super fã do Fábio Júnior, e quem não é, eu também sou. Então tem Fábio Júnior nessa participação, e também Paulo Gustavo, no papel de Paulo Gustavo. Mas é uma cena bem divertida também, bem rápida no supermercado, você vai gostar. E olha só, no próximo bloco eu continuo falando sobre cinema. Tem as estreias deste final de semana, tem muita coisa boa. Então não saia daí, é bem rápido, porque eu já volto.
Eu tô de volta com o Acesso Geral pela sua TV Tech, TV Câmara. E hoje, falando muito sobre cinema, tem dicas pro seu final de semana. Antes das dicas do final de semana, deixa eu falar rapidinho para você entrar nas nossas redes sociais. Entra no nosso Facebook, o Face da TV tá bombando. Entra lá, TV Tech, todo mundo curtindo, compartilhando, comentando. É uma delícia saber que você tá gostando do nosso trabalho, tá curtindo. E, olha, eu vou contar uma coisa. Sabe uma coisa que é incrível pra gente, pra quem trabalha aqui na TV Tech? Os comentários sempre positivos, isso que é muito bom, né? Porque outras páginas, às vezes, recebem comentários negativos, uma gente maldosa. Aqui na TV Tech, não. Só comentários deliciosos. É muito bom saber que vocês estão gostando da gente. Tem também o nosso Instagram, né, da TV Tech, e tem também o nosso YouTube. Não se esqueça do YouTube, os programas estão todos indo para lá, hein? Se você quiser compartilhar depois no seu Facebook os programas do YouTube, faça isso, por favor. Eu não estou pedindo, eu estou implorando para você de canal. Obrigado. Não, quiser compartilhar, compartilha. Ah, você já é meu amigo de tempo, você sabe disso, tá certo? Olha só, vamos falar mais de cinema agora. Tem muitas estreias boas nesse final de semana. Vale a pena sair de casa pra conferir o que é que tá rolando nas telonas. Dá só uma olhada, então, nas dicas de cinema deste final de semana. Olha só, vim conferir mais uma pré-estreia. E é um filme pra criançada e pros adultos também, por que não? E olha só, tô tendo prazer de poder conferir o filme com o elenco de Gabi Estrela, que está aqui, ó. Gabi Estrela é sucesso na TV e agora chega aos cinemas. Maite, fala um pouquinho da Gabi. Depois de 126 episódios, agora ela ganha um filme próprio. Pois é, gente. Tô muito feliz. Foi muito divertido de fazer. A gente contou essa história, eu acho, de uma maneira linda. A gente conseguiu fazer um filme que não é assim só pra encher linguiça, é só pra ter um filme. A gente tem uma continuação da história e tá muito lindo. Então eu quero muito que vocês assistam, porque eu tenho certeza que vocês vão se surpreender e que vocês vão gostar muito. Quero muito que vocês vejam. Temos a Natasha, que é a Luísa, que é a vilã da história. Agora conta um pouquinho da sua personagem. A Natasha é muito má. Ela é má de verdade. Ela é muito má mesmo. Ela é nojenta. E ela tem muitas armações pra Gabi planejadas pra esse filme. Então, se vocês querem descobrir o que ela vai fazer com a Gabi, porque ela quer atrapalhar a carreira da Gabi, que já tá lá em cima. E ela vem pra armar tudo isso. Então, vem conferir no cinema se ela vai precisar da ajuda de alguém pra isso, se ela vai fazer por conta própria, o que que ela vai fazer e se ela vai conseguir o que ela quer. Tem o Rafael. Rafael é fofo, né? Continua sendo obrigado. Namorado. Não, é fofo, gente, no filme. Fala a gente precisa me chamar de fofo. Não, obrigado. Não, mas é fofo obrigado. Mesmo. Fofo. Ele é muito fofo no filme. Fala um pouco, Rafael, do seu personagem. Então, o Do, ele vai voltar com uma história diferente da série. Ele vai vir de uma outra vibe diferente da Gabi. Mas eles vão poder se reencontrar. Eu já garanto isso pra vocês. E tá um reencontro bem bonitinho. Então não percam o filme, gente. Tira, tá lindo. Tá vendo? Não, eu falei que tá fofo. Bárbara, que faz a Rita, e a Rita agora tem um blog, no filme, um vlog, né? É, ela é blogueira, né? Bom, pra quem conhecia a série, conhecia esse lado da Rita, toda patricinha, cor-de-rosa, sempre num universo, assim, muito à parte, né? Mas agora ela tá realmente youtuber, blogueira, fala sobre estilo, moda, tendências, fala sobre decoração, tudo de bom. Então eu tô muito animada, tô muito feliz, quero convidar todos vocês pra assistir a partir do dia 18 de janeiro Gabi Estrela e conhecer agora a nova Rita, uma nova personagem, mas que não deixou as maldades de lado, vocês vão conhecer no filme. Pra encerrar, vou ter que falar com o Vitor, que tá aqui, que o Vitor fez uma coisa que eu tenho um medo maior na vida, que a hora que eu vi isso no filme, eu falei, pelo amor de Deus, como é que o Vitor conseguiu? Ele pega um sapo no filme. E eu sei que você também tem medo de sapo. Eu tenho medo de tudo, tudo. Tem galinha, eu tenho medo de galinha. Pô, galinha é tenso, mas o sapo, aquela coisa nojenta, aquele negócio. Foi bem difícil, foi bem difícil. Eu precisei de algumas meia horas ali, encostando no sapo, fazendo carinho no sapo, pegando minha intimidade com o sapo, pro sapo ser meu parceiro de cena. Foi bem difícil, eu precisei de um bom tempo ali. A primeira vez que a gente fez a cena foi no susto. Eu não consegui fazer porque eu
Eu acabei passando vergonha. Mas depois eu continuei, aí foi. E você chegou no filme, sua primeira participação, na verdade, na história, né, da Gabi? Aham. Eu cheguei, acabei sendo um personagem de surpresa, que só aparece no filme. Eu venho, depois que a Gabi passa a fazer sucesso, ela precisa de pessoas pra poder cuidar da carreira dela. E o Júlio é uma dessas, assistente pessoal da Gabi. Tô ali cuidando, andando com ela pra cima e pra baixo. E tendo o carinho das pessoas, atendendo e ministrando Gabi, público, público, Gabi. Dia 18 é pra todo mundo, é pra toda a família. Muita emoção, muita diversão no filme. E é isso. Muita música. Não percam, gente, tá incrível, tá lindo. Gabi estrela filme, dia 18 de janeiro. Vem! Beijo! Muito bom, muito bom. Hoje foi um acesso geral cheio de cinema. Eu espero que você tenha gostado. E não se esqueça, amanhã eu tô de volta aqui pela sua TV Tech, TV Câmara. E eu espero você. Você tem passe livre, viu? É acesso geral aqui mesmo, que não tem enrolação, não. Beijo, abraço, até amanhã. Tchau.